Eu nasci em São Luís do Maranhão. É, eu vim para o Rio com 17 anos, em 75. E eu vim porque eu vim estudar, na realidade, porque queria eu fazer arquitetura na época, e lá no, em São Luís não tinha faculdade de arquitetura nessa época. E aí eu vim, eu tenho uma parte da minha família já morava aqui, a minha avó e algumas tias pelo lado do meu pai. E aí eu vim. Num primeiro momento foi isso, vim estudar, fiz vestibular, fui estudar arquitetura. E em uma determinada eu já tinha me formado, ou estava me formando, quando começou assim, muito intensamente, né, nas áreas de classe média que não tinha antes, né, movimento de moradores, de associação de moradores. E foi aí que eu comecei, eu de alguma. Durante a faculdade, nunca tive, cheguei a fazer parte de um centro acadêmico da faculdade que eu estudava, mas ainda era naquela época da ditadura, e os centros acadêmicos da maioria das faculdades eram meio tutelados, né? Você tinha que. Eu só fui ser porque na época, lá a faculdade que eu estudava exigia que as pessoas que fizessem parte do centro acadêmico não tivessem reprovações, não tivessem isso, não tivessem aquilo, aquela essa maluquice toda. Aí me convidaram, eu fiz parte de uma chapa lá, mas assim, nunca fui uma militante atuante de movimento estudantil, em momento algum. Quando eu vim para o Rio, eu falei já que eu tinha 17 anos. Eu vim no meio do ano, no meio de 75, para já fazer vestibular no início de 76, né? Não era Qual Enem faculdade que nessa você época. fez? Arquitetura. Mas É Santa a Santa Úrsula. Úrsula, sim. Santa Úrsula. Eu fiz Santa Úrsula. E na época era assim. Tinha alguns cursos na Santa Úrsula muito importantes, o de arquitetura era um deles, e os da área de pesquisa, biologia, também eram muito importantes na época, por causa vários professores. Os professores que fundaram esses cursos lá eram professores oriundos de escola pública e que saíram da escola pública na ditadura militar, foram meio que demitidos das escolas por causa da sua posição política, né? Então tinha um bom curso de biologia, bons cursos nessa área assim de ciências por conta disso. Eu E aí? formei em 81. E aí você. Desculpa, desculpa, Conceição. Desculpa, acabei te cortando, desculpa. Não. Não, eu só queria pontuar o seguinte, né? Você estava dizendo, então, que durante a faculdade você se aproximou, de alguns movimentos de moradia, alguma coisa assim. Você podia falar um Não, pouquinho isso mais? já foi assim, final da faculdade. Aí Ah, tá. começou a ter aqui no bairro que eu moro, até hoje, eu sempre morei no mesmo bairro. Quando eu vim para o Rio, a minha avó e as minhas tias moravam já em Laranjeiras, e depois que eu vim para onde eu moro agora, também em Laranjeiras. Então, foi uma associação de moradores desse tipo de classe média bem importante. A AMAL ainda existe até Amal. hoje, a Associação de Moradores de Laranjeiras. E aí, assim, tinha muita gente de esquerda, tinha um pessoal aqui da minha rua, e a gente começou a se aproximar, tanto eu quanto a minha irmã na época. E aí, a gente, dentro da associação de moradores, além de toda a militância de bairro, dentro da associação de moradores tinha um cineclube. Tinha um cineclube. E esse cineclube, nessa época, eu não sei como é isso hoje em dia, mas nessa época, tinham muitas instituições que, inclusive a Embrafilmes, que existia nessa época,
que emprestavam filmes para você passar, fazer discussões, essa era Embrafilme, Instituto Goethe, Aliança Francesa, tudo isso. A gente pegava filmes, a gente fazia uma sessão por a cada 15 dias e fazia debates sobre os filmes. E aí foi que, de alguma forma, foi a militância política foi entrando, mais política foi entrando na minha militância, né? Que começou a Associação de Moradores, as coisas que o bairro precisava, depois o cineclube, o interesse por cinema que eu já tinha, já gostava muito de cinema, de ir ao cinema, de ver filmes, essas coisas todas. E aí veio o cineclube. Veio o cineclube e a gente fazia toda essa discussão. E com essa discussão veio uma outra etapa da minha militância, que é a do movimento feminista. Porque próximo aos 8 de março, sempre a gente tinha que procurar aqueles filmes que tinham a ver com o tema e procurar aquelas pessoas que discutiam e que já militavam nessa área do movimento de mulheres, do movimento feminista mais, né? E por conta disso, eu fui um pouco saindo da militância de movimento de bairro e do cineclube e entrando na militância do movimento de mulheres, do movimento feminista. E que foi assim, o resto de toda a minha militância, na realidade, começou por aí a militância do movimento feminista e até entrar para a militância do movimento de mulheres dentro do partido, do PT. E você se filiou ao PT já nesse período, porque era bem o período inicial do PT, né? 81, 82 se fundou. foi a primeira eleição, né? 82. Isso. Eu já votei no PT nessa época, mas não era militante do PT. Eu acho que eu comecei a militar no PT mais ou menos em 84. E aí, também tudo por conta do movimento de mulheres, das discussões, dessas coisas assim. Em 87, eu me filiei ao partido. Certo. Em 87. Aí foi quando a gente começou a fazer aqui no Rio, já tinha, mas eu não fazia parte, o núcleo de mulheres do PT, que em São Paulo tinha a comissão de mulheres, aqui no Rio eu tinha o núcleo de mulheres do PT, que juntava. Não só na época que os núcleos, inclusive, elegiam delegados, votavam, esse tipo de coisa toda. Então, a gente não tinham só mulheres do Rio de Janeiro, do município do Rio. Tinham mulheres da Baixada, mulheres de todo o entorno aqui do região dos Lagos, aqui por perto da capital. E o núcleo de mulheres era assim a nossa militância durante muito tempo, né? E tinha algumas pessoas que foram muito importantes na construção do PT, tipo a Ângela Borba, a Lúcia Arruda, que foi a primeira deputada que a gente teve aqui no Rio de Janeiro, deputada estadual, né? Outro dia eu estava lembrando, porque hoje a gente tem aqui no Rio a deputada Rosângela Zeidan, né? A Zeidan era garotinha na época que a gente militava no núcleo de mulheres, né? Elas era um grupo de mulheres de Nova Iguaçu, a gente fazia muita, fora as reuniões aqui, muito no centro do Rio, às vezes a gente fazia algum tipo de encontro. E usava muito moquetá, que era uma coisa da Igreja Católica, e que cedia para a gente fazia reuniões. E o pessoal de Nova Iguaçu era muito atuante, a Zeidan na época era de Nova Iguaçu. O nosso campus é bem próximo lá do Moquetá, do seu É no Moquetá. bairro de Moquetá. É no bairro de É Moquetá, na bem verdade. perto lá da diocese, né? Da igreja. Isso. PT sempre teve muita proximidade com a Igreja Católica, né? Sim.
Ô, Conceição, uma curiosidade agora, você falando isso, né? Como que se dava essa relação entre a Igreja de Nova Iguaçu com o movimento de Laranjeiras através da Zaidan? É isso que você estava dizendo? Não, não, não. Não, era porque assim, muita gente que era do PT, homens inclusive, eram daquela área de Nova Iguaçu, né? Não só Nova Iguaçu, como a Baixada como um todo. Mas Nova Iguaçu era o município mais importante, porque na época Nova Iguaçu, inclusive, incluía Belford Roxo, Queimados, tudo isso, né? Que partiu depois, né? Mesquita, né? Então, assim, Mesquita era um lugar uma área importante de militância do PT. Então, o núcleo de mulheres era núcleo de mulheres da capital só no nome, vamos dizer assim. Porque, na realidade, reunia mulheres de toda essa área aqui do Grande Rio de Janeiro, vamos dizer assim. Conceição, desculpa, Alexandre, só uma coisinha, só para não Sim. perder esse gancho. Conceição, uma das coisas interessantes, né, desse projeto que a gente está fazendo é ver a diversidade de trajetórias, né, nesse início do PT, né? Cada estado tem as suas características próprias, né? No Rio de Janeiro, uma das características que tem é de uma presença importante do brizolismo, né, do Brizola, enfim. Caso da influência que ele teve, etc. No movimento de mulheres, ou nesse início, quando você está entrando no PT, você tinha relações, conflitos, disputas com outras forças nesse campo da esquerda, ou você não participava desse tipo de discussão? Não, a gente tinha muita disputa interna, né? Mais do que tem hoje, eu acho. Muita disputa interna. Mas, assim, no movimento de mulheres, e logo após, quando eu comecei a militar no PT, o que era importante, o grupo de mulheres que era importante dentro do feminismo eram as mulheres do PMDB. Tanto que, assim, 8 de março, organização de 8 de março, organização desse tipo de coisa, era tudo feito meio por elas. Assim, o Conselho de Mulheres foi, assim, uma luta que elas tomaram à frente mais do que a gente, na realidade, porque elas já tinham, eram todas feministas antigas, que tinham vários grupos na época de movimento feminista, que não eram ONGs na época, eram grupos mesmo, assim. E elas, eu diria que a disputa era mais com elas, mas não chegava a ser uma disputa, ruim, vamos dizer assim, uma disputa. Como hoje a gente tem, assim, hoje eu não tenho ido mais muito, né? Mas, assim, organização do 8 de março hoje, aqui no Rio, pelo menos, é uma confusão com o PSTU, que é um partido assim desse tamanho, que é absurda, né? Com o PSOL, assim, hoje, até acho que hoje, de Bolsonaro para cá, vamos dizer assim, a relação com o PSOL melhorou bastante, né? Mas, assim, até um tempo atrás, quando eu militava mais ainda, a relação com o PSOL era bem ruim aqui no Rio. Porque aqui é meio berço deles, né? Assim, um bando de gente importante do PSOL era daqui do Rio. Então, era bem complicada a relação com o movimento de mulheres dele. Com as mulheres do PMDB, como elas já eram mais antigas, mais velhas do que a gente. Nós éramos meninas nessa época. Então, tem gente que está no PT hoje, tipo a Ildete Pereira de Mello. Ela, nessa época, ela é uma mulher do PMDB, né? Da cúpula do PMDB, inclusive, daqui do Rio. Certo. E tem outro, você mencionou a Ildete, teria outras figuras importantes, assim, que você lembra? Ildete, Branca Moreira Alves. Essas mulheres todas, assim, Danda Prado, que é irmã é filha do Caio Prado Do Júnior, Caio né? Prado Também Júnior. morava aqui no Rio. Irmã do Várias Caio Graco, né? pessoas, várias pessoas, assim,
do movimento feminista e a Branca, a Ildete, a Comba, que foi juíza até bem pouco tempo, essas pessoas eram do PMDB. A Comba, inclusive, foi candidata a vereadora, deputada, algo assim, pelo PMDB. Mas, assim, não tinha uma disputa assim enorme. Era o movimento feminista, assim, não era uma disputa partidária. O que eu ia perguntar antes, quando o Jean trouxe essa questão, é a seguinte, porque você estava mencionando os eventos no espaço da igreja, lá no Moquetá, né? E como é que era essa questão da pauta, quer dizer, uma coisa é movimento de mulheres, né? Que você tem certas pautas que são comuns, né? Mas tem certos aspectos da luta feminista que aí, em relação à igreja, né? Mesmo a igreja progressista, são mais difíceis de lidar, Tipo né? aborto. Exato, aborto, né? Isso se colocava, assim, como é que vocês lidavam com essa? Normalmente eles emprestavam o local para a gente, eles não interferiam em nada. Eles emprestavam o local para a gente fazer os encontros e era isso. Não tinha nenhum tipo de interferência com relação a isso. E Você nos chegou chegou a a ter contato com o Às Dom vezes a gente Adriano? já teve, a gente tinha mais embates, vamos dizer assim, com relação a essas pautas, como o aborto, com pessoas de dentro do partido, muito próximas da igreja, Ah, do que com as pessoas da igreja que estavam de fora, vamos dizer assim. sim. Sim, mas os militantes católicos mesmo, sim. É, exato. Já? Não, tá, não, eu ia perguntar se nessas reuniões você chegou a ter contato com o Dom Adriano Hipólito. Eu estou puxando esse gancho por causa um pouco dos nossos Não, interesses de ele era o pesquisa. bispo de lá, né? Mas Isso. não tinha assim nenhum contato. A gente não tinha nenhum contato. É porque a gente está trabalhando, inclusive, na digitalização dos acervos lá da Cúria, né? Que dessa época são muito ricos, assim, por conta de todo o vínculo com os movimentos sociais na Baixada, né? Então, uma curiosidade. Era Bom. muito importante, não, Nova Iguaçu como Caxias. A gente tinha muito militante e muita militante do movimento de mulheres em Caxias. E Bastante mesmo. você se formou em arquitetura e você trabalhava também, né, nessa área. Você falou que tem Eu link com a trabalhei com prefeitura. arquitetura até 82. Eu trabalhava num escritório de arquitetura, eram dois arquitetos e eu. Assim, aí estava numa época em que assim a gente estava quase pagando para trabalhar, né? E aí foi na época que o Jorge Bittar foi candidato a vereador do Rio, aquele ano que ele foi o candidato mais votado do PT e tal. E aí algumas pessoas que trabalhavam com ele me chamaram, perguntaram se eu topava trabalhar. Na realidade, foi bem o contrário. Foi assim: as pessoas me perguntaram se eu teria alguém que quisesse cuidar do escritório de campanha do Bittar. Iam pagar X para essa pessoa. Eu já numa situação ruim com a arquitetura, não dando mais nada. Aí eu fiquei pensando assim: eu digo, quer saber? Eu vou perguntar se pode ser eu. Aí acabou sendo eu. Aí fiquei. Acabou que o Bittar ganhou e acabou que eu fiquei trabalhando com ele como. Trabalhei com ele como na Câmara de Vereadores, depois, na época do Garotinho, ele foi ser secretário de Secretário. Planejamento também. Trabalhei com ele e ele, deputado federal, durante algum tempo. Depois tive que voltar para a prefeitura, porque eu já era funcionário da prefeitura, era cedido esse tempo todo. Ah, ficou cedida. Entendi. Certo. E aí você disse que em 87 você se filiou, né, no Sim, é. PT e já se envolv, já mais envolvida com essa organização das Sempre, mulheres movimento de mesmo, né? mulheres, é. E trabalhando mais assim como assessora, então, do Bittar, no caso. É, em 87 eu já trabalhava como assessora dele
assim, até 82, 83, que eu estava na iniciativa privada, vamos dizer, era profissional liberal, mas eu, assim, não tinha muito tempo de militar, era aquela coisa de você vai numa reunião de noite, né? Quando consegue, o final de semana. Quando você vai para o gabinete de um parlamentar, aí você já tem mais tempo para fazer essa militância, né? Em 87, 83, eu fui para o gabinete do Bittar e já era mais militância, não só partidária nos diretórios, no próprio gabinete e com o movimento de mulheres, que eu nunca deixei, e o trabalho parlamentar, né, dentro da Câmara. Certo. E em 92, que a Benedita foi candidata à prefeitura, né? À prefeitura. Uhum. É. E você tem lembranças fortes da campanha, assim? Algumas lembranças, porque na época que a Benedita foi candidata, assim, a gente não tinha ideia que a Benedita ia para o segundo turno. Uhum. Porque eu não lembro do César Maia, que foi quem ganhou a eleição depois, não lembro quem mais tinha candidato, mas certamente tinha candidatos na época que eram mais, que tinham mais possibilidade de. Acho que foi o primeiro ano que teve segundo que turno. Que teve segundo 92. Turno, foi. Foi, né? Uhum. A gente teria ganho se não tivesse segundo turno. Pois é. Mas, assim, tinha muita coisa. A Benedita, ela é uma pessoa que, por mais que ela tenha uma coisa muito religiosa, que ela, a vida toda foi evangélica, ela sempre teve uma relação com a gente do movimento de mulheres e com as pautas que a gente tinha, que às vezes eram complicadas, bem boa. Ela não era uma pessoa que dizia assim, eu vou votar contra o aborto, por isso, por aquilo outro. Na realidade, ela explicava para a gente que não podia, que era da fé, que era isso, que era aquilo, mas que ela ia se abster daquela, de uma determinada votação, que fosse uma votação complicada para a gente. A gente Uhum. respeitava. Né? Mas ela, assim, ela sempre teve um bom movimento, com uma boa relação com o movimento de mulheres, sempre teve. Sempre teve. Não só de dentro do partido, como mulheres de fora do partido. Uhum. Né? Não é como Jandira, que tem, assim, não tem a história da religião, então é mais fácil transitar dentro do movimento de mulheres, que tem umas pautas que são complicadas para quem tem alguma relação com religião. Mas ela sempre teve muito boa relação com o movimento de mulheres, tanto do PT quanto de fora do PT. Certo. É porque essa campanha, essa coisa de segundo turno, é meio de surpresa, né? O pessoal fala muito que foi uma campanha muito bonita, né? E que teve Foi. essa. Enfim, foi Foi. a novidade do momento, digamos assim, né? Acho que foi. Eu tenho a impressão, não posso dar certeza absoluta, mas foi, eu acho que foi na campanha da Benedita de 92 que a gente começou a fazer as Caminhadas das Flores. Sempre tinha um evento em todas as campanhas majoritárias, prefeito, governador, presidente da República, em que a gente fazia essa grande caminhada das mulheres, em que a gente ofertava flores para os eleitores que tivessem no entorno, né, da passeata, da caminhada. Foi, acho, tenho quase que certeza absoluta que foi na campanha de 92 que a gente começou a fazer. Depois virou um dia nacional, assim, a Secretaria Nacional de Mulheres escolhe um dia que a gente chama de Dia Lilás para fazer eventos de mulheres em todos os locais, dependendo de se é prefeito, governador, presidente da República. É.
E dentro do partido, Conceição, essa teve muitos debates também, né, sobre questões, pautas específicas, né, das mulheres. Inclusive, o PT teve esse pioneirismo, né, de cotas nas direções. E depois, quer dizer, como é que, o que é que você que estava na linha de frente disso, assim, né, o que foi mais marcante para você, assim, nos anos 90, então, nessa, então, evento na 2000, época, né? Na época da aprovação da cota de 30%, eu era filiada ao PT, era militante do PT, mas não era de direção. Assim, eu não era uma pessoa que era eleita para ser delegada para o Congresso. Entendeu? Então, assim, eu participei do Congresso Estadual, da discussão, toda a discussão estadual, até o Estado, né, porque tinha município também, tal, não era PED, então... Eram as discussões nos encontros, até o encontro estadual. No encontro nacional, na cotas foi 95? Não. Pois é, foi por aí, eu não tenho certeza. Eu ia dizer 94, mas é eu não tenho total certeza. Pode ser o primeiro congresso. Estou dizendo que essa coisa de data não é. Isso a gente pode conferir. Eu lembro que foi nesse período, só estou com essa dúvida mesmo, 94 ou 95. É. Eu peguei, assim, ontem eu estava procurando as datas que a Luana me pediu para. Em que eu tinha sido da secretaria, e aí eu, olhando as caixas com panfleto antigo, aí tinha um panfletinho do Congresso, mas eu não me lembro de ter visto a data, não. E aí você começou a atuar mais assim, o nível de assumir cargos, né? Que a própria criação de secretaria, você falou que tinha um núcleo, né? Mas não tinha secretaria ainda, né? Interna. Não, a gente depois tinha um núcleo aqui no Rio. Tinha comissão de mulheres em São Paulo e tinha algum nível de organização em alguns outros estados, Pernambuco, Bahia, Rio Grande do Sul, mas era muito, muito precária a organização de mulheres até, eu diria, 97, 98, 96, por aí. Quando foi... Mas a gente fazia um determinado grau de barulho dentro do PT, apesar de não ter esse tipo de organização. E aí a gente passou a ser, em um determinado período, subsecretaria de mulheres, nacional de mulheres, dentro da Secretaria de Movimentos Populares. Isso acho que deve ter sido em torno de 95, por aí, 94, 95. E quando foi em 97, um dia, o Zé Disseu era presidente do PT. Ele, um dia, conversando com a gente, falou assim: olha, toda vez que vocês fazem algum tipo de reivindicação, o povo do diretório diz assim: mas elas não são nem secretaria, elas são. E pedem tanta coisa e querem tanta coisa, e isso e aquilo. Vamos, então, propor ao Diretório Nacional que vocês passem a ser Secretaria Nacional. Aí ele foi na época que ele era presidente do PT, em 90 e... ou finalzinho de 96 ou início de 97. Aí eu tenho essa data em algum lugar. Um papelzinho. A fundação deve ter, porque tem, são aqueles documentos de encontro, de diretórios, de reunião de diretório nacional. Foi numa dessas reuniões de diretório nacional que foi proposta a criação da Secretaria de Mulheres, e aí foi criada. Na época, a gente já tinha o que a gente chamava de
Coordenadoria de Mulheres, que era um grupo de mulheres, não tinha direção, porque a gente não era, não tinha secretária, era uma subsecretaria. Muito com gente aqui do Rio e de São Paulo. Uma outra de outro estado, mas era bem Rio, Rio-São Paulo. E aí a gente indicou, na época, uma das componentes da... como não tinha tido ainda encontro para eleger a secretária, a gente indicou uma pessoa para, temporariamente, até ter o outro encontro, que foi em 97, a gente responder pela secretaria na Executiva Nacional, nas reuniões da Executiva Nacional. Uhum. E vocês sentiram muita resistência, assim, essa coisa do... O pessoal comenta muito assim, do próprio ambiente ainda muito machista dentro da, da própria esquerda, do partido, né? Como é que foi assim? Porque, na verdade, olhando para trás, né, até às vezes até parece natural, né, esses avanços, né? Mas a gente sabe que parece... tudo foi muito, muito batalhado, né? Que a, é muito a... quando. É meio assim, é muito parecido com o movimento feminista, que aí você olha assim, as pessoas mais jovens. Elas acham que todas essas conquistas que as mulheres têm de alguma forma hoje nasceram junto com elas, né? Nasceram junto com elas. Não teve um bando de mulher lá para trás, Berta Lutz, sei lá mais quem, que lutou por isso, que direito ao voto, não sei o quê. Não, elas já nasceram votando, então... com relação a costumes, com relação a tudo isso. As pessoas acham que isso aconteceu, o sistema foi assim. Não, não teve outras mulheres ou outros homens, inclusive, que lutaram por isso. Né? Sim. A gente, assim, quando a gente começou, a primeira secretária, vamos dizer assim, apesar de não eleita, foi a Ana Lu Faria, de São Paulo. Uhum. Ela que ficou respondendo... no início, logo que a secretaria foi criada. Mas, assim, encontro, principalmente quando a gente tinha que debater essas pautas específicas, era sempre muito complicado. Muito por conta dos militantes nossos próximos da igreja, não da igreja evangélica, como é muito hoje, mas da igreja católica mesmo, tinha muita gente... Era muita conversa para aprovar uma coisinha desse tamanho, assim, que tivesse a ver com aborto, com essas coisas todas. Que, costumes, mais, vamos dizer assim, né? Sim. Coisas que... O que é político, mesmo assim, mesmo quando era para fiscalização de cota, porque muito, apesar dos 30% que existia, muito estado, muito município não cumpria aquilo. Então, era reunião em cima de reunião de diretório estadual, de diretório municipal, de diretório nacional, para acertar diretório, para acertar executiva, e muita coisa assim de que as executivas, mesmo a executiva nacional, tinha cota, tinha os 30%, mas as mulheres eram todas quase que todas vogais. Nenhuma ocupava uma secretaria, e ainda mais uma secretaria importante, tipo finanças, secretaria-geral, essas coisas assim. Né? Gleisi é a primeira presidente mulher. Mulher, né? Sim. Foi mais fácil eleger presidente da República do que presidente do PT. Sim. Né? Exato. Não, prefeita. São Paulo teve Marta e Erundina. Erundina, né? Cedo. Coisa, né? Toda. Verdade. A gente, algumas das entrevistadas recentes que a gente teve, mencionaram também assim, dificuldade de lidar com casos dentro do partido, mesmo denúncias de assédio, essas coisas assim, uhum, que acontecem. Imagino que isso também possa ter ocorrido aqui no Rio também, né? Não sei. A gente, assim, enquanto eu fui secretária de mulheres, teve muito problema sério de assédio, que a gente recebia denúncia de São Paulo, do interior de São Paulo, de muita coisa assim. Eu não sei se as pessoas, porque as pessoas
não denunciavam, ou se porque lá denunciavam mais, entendeu? De dirigente, de... Era bem complicado. E aí você tinha que fazer meio trabalho formiguinha, porque você tinha que ir no ouvido do Zé Disseu, que ir no ouvido do Aloysio Mercadante, que ir no ouvido do nosso amigo lá falecido, Palocci. Dessas pessoas assim que tinham mais influência no diretório, do Genuíno, para poder costurar alguma coisa para quando chegasse no diretório não ser aquela confusão danada. Porque, assim, as correntes mais à esquerda, articulação de esquerda, DS, era mais fácil essa conversa. Mas no campo da corrente majoritária, era muito mais difícil. Até porque um grande número desses denunciados era daí. Né? Então, era complicado às vezes. E você ficou, então, na Secretaria Estadual, inicialmente, e depois na Nacional? Eu fiquei na Secretaria Estadual, eu acho que foi de 95 a 97, por aí. Porque aí quando logo, foi... Logo no começo, então, né? Logo que ela tinha sido criada, então. Foi. E aí, na Secretaria Nacional, eu fiquei de 97 a 2007. 10 anos. Foram 3 mandatos, é. Uhum. Porque o primeiro mandato foi 97, 98. Aí o segundo mandato foi, acho que, 99 a 2001. O terceiro mandato que foi maior, porque incluiu quando o Lula foi eleito. Então, houve umas extensões de mandato de diretório, essas coisas assim. Então, deu uma esticada no mandato. Teve PED, mudança de estatuto, tudo isso nesse período, eu diria que de 2002 até 2005, 2006. E aí teve o... E, Conceição, e nesse... nesse período, então, que você está na Secretaria Nacional, né, nesses 3 períodos aí que você citou, o que você destaca das principais bandeiras, questões, dificuldades também, principalmente em relação à questão de gênero, assim, pensando na vida interna mesmo do partido, assim, como que você avalia esse período da sua atuação? Então, como eu já tinha dito para vocês, basicamente, a organização de mulheres do PT era Rio, São Paulo e algumas cidades que não chegava nem a ser o estado, de Pernambuco, do Rio Grande do Sul, de Minas, assim. Então, a maior parte do tempo que eu fiquei na Secretaria de Mulheres foi muito de organização. Muito de organização. É óbvio que tinha toda essa coisa das lutas feministas, mas quando eu saí em 2007 da secretaria, tinha secretaria estadual em todos os estados do Brasil. Coisa que antes não tinha. Então, foi um período muito de organização. Assim, depois que 50% nos diretórios, essas coisas todas, já foram os mandatos posteriores ao meu. Porque também a gente não tinha como reivindicar nada ou fazer nenhum tipo de exigência maior para o partido se a gente não estava organizado. Claro que... Hoje em dia, tem alguns estados que ficaram, que continuam bem importantes dentro da militância do movimento Mulheres do PT. E são exatamente os estados que se organizaram primeiro. Rio, São Paulo, Rio Grande do Sul, Pernambuco, Bahia, Minas Gerais, esses assim. Minas Gerais, eu acho que nem tanto hoje, mas... é um estado importante. Mas o norte não tinha nada.
Norte, o resto do Nordeste, fora Pernambuco, não tinha nada. Então, o trabalho foi quase que esse só. E, às vezes, sem dinheiro, né? Porque hoje, por lei, tem que ter tanto, acho que é 50%, 30% que o TRE, o TSE diz que tem que se gastar com formação de mulheres, essa coisa toda. Naquele tempo não tinha, dependia do partido. Dependia do partido. Todo ano a gente fazia uma proposta de orçamento para a Secretaria de Finanças do partido. Todo ano, normalmente, era a gente ganhava, vamos dizer assim, 10% do que a gente pedia. Eu, normalmente, fazia assim, o que eu achava que eu ia gastar. Aí o pessoal dizia assim, põe mais, porque eles vão cortar. Mas, assim, raramente eles cortavam os meus, porque assim era tão básico o que a gente pedia. Porque aí o que que acontecia? Quando eu tinha uma coisa importante, uma atividade importante para fazer, esse tipo de coisa assim, a gente pendia fora daquele orçamento. Aí acabava acontecendo, porque aí tinha que fazer toda aquela conversa. Ia Zé Disseu, Aloysio Mercadante, sei lá mais quem, Delúbio. E aí acabava tendo mais algum dinheiro para fazer uma atividade específica, né? Mas então, é a luta boa. claro. Aí você pegou, então, ainda, você ainda estava na Secretaria Nacional durante todo o primeiro mandato do Lula, né? Do Você Lula. Falou que saiu em 2007, Foi. Né? Foi. E como é que foi a mudança nessa, né, de ser o partido que está no poder federal, quer dizer, mesmo estando no âmbito partidário, né? Como é que isso impactou, né? Porque aí o governo tinha a possibilidade de fazer política pública numa escala nacional, né? A principal, uma das principais reivindicações nossas. Em todos os programas de governo do Lula, sempre foi que tivesse um organismo dentro do governo que cuidasse das mulheres, né? E aí o Lula criou a Secretaria de Políticas para as Mulheres no primeiro governo dele, né? No primeiro momento com a senadora Emília Fernandes, depois com a Nilceia Freire, no primeiro mandato. Aí isso, assim, eu sempre fui de opinião que as coisas são criadas e você não tem mais que deixa quem está conduzindo aquilo a conduzir. Assim, no primeiro momento, quando a Emília Fernandes assumiu, ela me perguntou se eu queria ir para o governo federal. Eu estava com um problema na época, porque nessa época o prefeito aqui no Rio, que acho que era o César Maia na época, tinha chamado todo mundo, eu ficava na Câmara cedida para um vereador para poder ter algum tipo de mobilidade, né? Na época era o Edson Santos. E eu não tinha como ficar indo e vindo para Brasília. Quando a Emília chamou, eu digo, quer saber? Eu vou pegar um período de férias e vou para lá para ver se eu me adapto àquele negócio. Aí fui, fiquei um mês em Brasília, de férias, né, no início do mandato do Lula, tipo fevereiro, eu acho. Mas, assim, ao mesmo tempo, o partido não podia ficar sem ninguém. E aí tinha umas conversas do tipo assim, gente, Zé Disseu já não era mais o presidente. Aí eu acho que o Aloysio também
não estava mais, ficou no governo, não sei. Saíram várias pessoas. Foi quando o Genuíno foi ser presidente. E tinha que ter algumas pessoas que ficassem no partido. E aí eu fui uma das pessoas que ficou no partido. Assim, eu tinha alguns problemas particulares meus aqui no Rio, que eu tinha uma mãe que estava bem doente na época. E também isso era outra coisa que fazia ser complicado eu mudar para Brasília. Né? Brasília, né? Uma coisa é você ir numa reunião, fazer isso, fazer aquilo. Uhum. Aí... Mas acabou que a Emília não ficou muito tempo, a relação da gente, do movimento de mulheres do PT com ela, foi meio complicado. Aí acho que teve problemas no governo lá, acabou que o Lula trocou para a Nilceia, que era daqui do Rio, com quem eu já tinha alguma relação por causa, porque na época do governo da Benedita, os 9 meses que a Benedita foi governadora, eu trabalhava na chefia de gabinete dela. Eu não era chefe de gabinete, eu trabalhava com a chefe de gabinete. E aí, assim, a Nilceia era reitora da UERJ na época, e, então, assim, a gente acabou se conhecendo por ali. E aí a relação com ela, como secretária de Políticas para as Mulheres do governo Lula, foi bem tranquila, bem razoável. E eu, assim, eu cuidava do partido. Se tinha alguma reivindicação para o governo, a gente conversava, mas eu não ficava lá enchendo o saco, vamos dizer assim, da pessoa que era do executivo. Mas assim, as pautas eram pautas que a gente tinha, nossa, né? As coisas que foram as conferências, Lei Maria da Penha, várias coisas, encaminhamento dos projetos de aborto para o legislativo, tudo isso assim eram propostas que a gente do PT sempre defendeu. Então dava para ver avanços, né? Sim, sim. Sim. Teve muito, assim. As coisas estão retrocedendo hoje, né? Mas teve muito avanço no governo Lula, nos dois governos Lula, com relação à política de mulheres. Assim, a lei Maria da Penha é a coisa assim, mais visível que dessa história toda, né? Certeza. Tá, joia. E aí, em 2007, você saiu e você falou que depois disso você está só como militante, né? 2007, assim... Pelo estatuto, as pessoas só podem ter 2 mandatos. Né? Eu, na realidade, quando o estatuto foi aprovado, eu ainda poderia ter mais 1 mandato, porque eu estava... Era o mandato último, né? O último que eu fiz. Mas, como o estatuto valia dali para frente, eu ainda podia ter 1 mandato, mas eu não queria mais. Era muito tempo, muito tempo. Aí aí a gente elegeu outra secretária. Mas, assim, tenho mais sido militante de lá para cá. Agora, essa época de pandemia, assim, mesmo trabalho, eu estou para me aposentar na prefeitura. Mas mesmo trabalho, eu estou em teletrabalho, né? Porque eu tenho mais de 60 anos. Aí é porque na prefeitura do Rio eles botaram todo mundo, a não ser quem assinar um termo, quiser, porque quiser ir trabalhar lá naquele lugar, todo fechado, com possibilidade de pegar Covid. Mas aí eu trabalho em casa, a gente faz isso, Zoom, Agora mudou um pouco, porque eu trabalhava. No governo anterior do Eduardo Paes, o vice era o Adilson Pires, que é do PT, né? E aí a gente
quando eu fui para lá, eu trabalhava em outra área da prefeitura. Aí eu fui para lá. Aí ele criou a Subsecretaria de Direitos Humanos, que não tinha, tinha um núcleo de direitos humanos na Secretaria de Assistência, que foi que ele assumiu como secretário. E aí a gente tinha um grupo bom de trabalho lá na Secretaria de Direitos Humanos, que foi se deteriorando no governo Crivella, mas estamos ainda uns 4 ou 5 de nós. Agora, nesse governo Eduardo Paes, ele tirou a Subsecretaria de Direitos Humanos da Secretaria de Assistência e levou para a Secretaria de Governo. Então, não é mais a gente. Então, a gente está cada um num canto agora. Bem, mas como eu tomei para me aposentar, estou tentando tirar férias esse mês, agora em fevereiro, de final de fevereiro, e depois entro com o meu pedido de aposentadoria e larga isso, chega. E, bom, então você teve essa atuação... Milito nas redes sociais muito. É, claro. Então, ótimo. E, Jean, você quer perguntar alguma coisa mais específica desse período mais recente? É, não, eu acho que eu queria fazer uma pergunta mais geral, Alexandre. Não aquela de balanço geral assim, né, do Brasil, mas eu queria, saindo um pouco da questão das mulheres, propriamente dita, eu queria perguntar para a Conceição, né, como ela é uma militante do Rio de Janeiro, né, e está desde o início dos anos 80, né, acompanhou a vida do partido aqui durante todo esse período, eu queria te pedir para fazer um comentário geral sobre essa trajetória do partido aqui no Rio de Janeiro, tentando entender as particularidades, né, as dificuldades, né, vamos dizer assim, em comparação com outras capitais, né, o PT nunca conseguiu se constituir efetivamente aqui como um partido forte como é em outras capitais. Sim, o Rio, o PT no Rio não é um partido forte. Os momentos em que a gente teve de êxito foram momentos pequenos e, sei lá, meio do nada, tipo a candidatura da Bené em 92, né? Que a gente não... Mas eu acho que ele foi... Hoje eu acho que o PT do Rio... A minha avaliação é de que é muito ruim. As direções, tudo mais, eu acho muito ruim. Assim, minha opinião... Olha, eu fui do diretório municipal, eu fui do diretório estadual do Rio, dos dois. Mas, assim, tinha um outro... Eu posso estar sendo preconceituosa ou algo assim, mas eu acho que tinha um outro viés, um outro jeito. As pessoas da época em que eu fui do diretório... era uma discussão mais forte, eu diria assim. Hoje, assim, principalmente, eu diria, do governo, de quando a Benedita foi vice do Garotinho, ou antes, eu, assim, acho que foi no mesmo ano, né? Na realidade, a intervenção foi porque era para fazer a aliança com o Garotinho, não foi? Do Vladimir Palmeira, foi, né? Foi. Eu acho que daí para cá só piorou. Assim, juntou com isso o fato, eu falei antes, de que uma parte grande do PT do Rio, e uma parte não só grande, como importante até, a gente não pode dizer que não, foi para o PSOL, foi fundar o PSOL. Uma coisa é você no início a gente brigava muito, tinha muita luta interna. Hoje, ao contrário, eu não vejo luta interna. Eu acho que isso fez o PT do Rio bem fraco. Bem fraco. Eu não vejo assim saída para a gente aqui. Eu olho e eu estou olhando assim muito de longe agora, porque eu não estou muito na militância partidária direto. Eu, assim, o povo me põe nos grupos, nesses grupos todos de WhatsApp que tem de partido. A maioria são de mulheres, mas assim,
do PT Nacional, que eu ainda estou num grupo de discussão, das mulheres do PT nacionalmente. Mas aí a gente vê assim, o PT de Mulheres do Rio. Eu tenho um grupo que eu estou, que é da primeira zonal que eu faço parte. Que eu faço parte, não, que eu voto, né, nela. Assim, as discussões são de um nível que eu fico boba. Eu acho que a gente precisa se reinventar, talvez, não sei. Principalmente aqui no Rio. Eu não sei, como eu não tenho ido muito para... Na época eu era secretária, eu ia muito para fora do Rio, mas como eu não tenho ido muito, eu não sei dizer se tem esse mesmo... Se as pessoas pensariam o mesmo do PT nos seus estados. Né? Mas eu... Assim, aqui, eu acompanhando de longe, fui votar, mas... Como a gente vota agora você acaba votando. Na última eleição, a gente não votou direto para presidente. A gente votou nas chapas, né, que fizeram um encontro que elegeram presidente. O último PED do PT foi um PED assim, meio meia bomba. Aí, assim... Como você não está... Você nominalmente é de uma corrente, mas você consegue, quando você está de fora, não está na militância direto, olhar os problemas que as correntes causam e que tem as correntes, né, cada uma. E aí você pode se posicionar... eu acho que aquele cara que não é da minha corrente, ele está com a posição mais correta. Assim, eu não consigo entender por que o Vadir Damuz, por exemplo, que foi candidato a presidente do PT do Rio, não é ele o presidente e é uma outra pessoa que a gente nem ouve falar. Assim, eu acho que se o PT não se der conta dessas coisas, é complicado. É complicado. Eu nem sou uma pessoa que era contra a coisa lá do Congresso, o apoio da bancada para o candidato lá do Rodrigo Maia, apesar de achar que nenhum deles presta, né? Mas, assim, o que que você faz, assim? Junta? O povo fala muito de bloco de esquerda. O que é bloco de esquerda que não seja o PT e o PSOL ali na Câmara? No meio da discussão da eleição do presidente da Câmara, o PSB, por exemplo, o principal nome do PSB, que é o prefeito de Recife, estava apoiando o outro, e o partido dele apoiando o daqui. Como é que você pode fazer um bloco de esquerda assim, com esses partidos que, teoricamente, são de esquerda, mas não são tanto assim? PDT, PSB... Rede, esses partidos. É complicado. Eu acho até que o PT tinha que ter feito o que fez mesmo. Não sou contra, não. Mas é muito complicado. E, assim, não dava para sair no fim. Até a véspera da eleição, ontem de manhã, eu vi a gente, comentarista, que é ligado ao PT, esse povo de esquerda que tem blog, falando o PT que tem que sair, tem que apoiar a Erundina. Não tem nada, gente. Tem que apoiar nada. Mas o Rio precisa... Está um contexto muito difícil também, né? Assim, fazer política. Muito, muito. Nem acho que, assim, frente ampla... Como é que você faz frente ampla com esse povo de DEM, de PSDB, de... Não faz. E a gente sozinho, com essa esquerda, porque o PSB e o PDT não são partidos de esquerda, hoje em dia não são mais, não. Até o PCdoB, se você olhar bem, é complicado. Mas vamos ver como é que a gente anda.
Jean, você quer fazer a pergunta do encerramento, então? Faço, sim, claro. Conceição, a gente faz sempre essa última pergunta para todos os entrevistados, né? Para a gente poder também ficar falando muito do passado, né? Mas tentar tocar um pouco nessa conjuntura do presente, né? E como o projeto foi inspirado nos 40 anos do PT, a gente pede para o entrevistado fazer um balanço, assim, de forma geral, né? Nesses 40 anos de história do PT, os erros e acertos, enfim, um pouco meio nesse caminho, e a perspectiva futura do partido, assim, como que você enxerga? Assim, erros foram muitos, né? Porque a gente não tem como não cometê-los, né? Assim, houveram alguns acertos que todo mundo no PT achava que era erro, tipo assim, o Zé Alencar vice-presidente do Lula. Eu estava na convenção em que aprovou o Zé de Alencar foi vaiado, e assim, o Zé Alencar foi o melhor vice-presidente que a gente teve. Mas eu acho que hoje a gente talvez nessa última eleição para vereador, principalmente para vereador, houve um grande número de vereadores e vereadoras jovens e trans e abertamente homossexuais e lésbicas. Assim, pessoas assim mais jovens nessa o PT acho que está ficando um partido muito velho, né? Não que as pessoas mais velhas tenham que não ser mais das direções, não ser mais candidatos, nada assim, porque assim o juntar as coisas acho que é muito importante. Mas eu gostei bastante da última eleição de algumas candidaturas jovens e não convencionais, vamos dizer assim, que aconteceram em vários municípios do país, em vários não só na região sudeste, que costuma ser, vamos dizer assim, mais progressista, teoricamente, mas no Nordeste, no Norte, várias mulheres, várias candidaturas que eles chamam hoje de candidaturas. Aquelas pessoas que juntam um grupo e aquilo é uma candidatura. Sim, os coletivos, assim, né? Coletivas, exato. De repente, são caminhos que a gente pode seguir, né? Assim, algumas coisas que o PT teria feito que para fora do PT as pessoas colocam como erradas, como as alianças com os partidos que a gente fez, tanto com Lula quanto com Dilma. Não tinha como não fazer para ganhar a eleição. Não tinha como não fazer. Assim, talvez durante os governos Lula e Dilma, o PT tivesse tido sido mais firme, vamos dizer assim. Mas como ser? Se os grandes nomes do PT estavam lá nos governos, principalmente no primeiro governo Lula, né? A gente, muitas coisas que a gente podia ter mudado, tipo feito reforma política, várias coisas assim, a gente acabou não conseguindo mudar. Isso talvez tenha dado em alguma dessas coisas que estão aí. Mas eu acho que a gente mais acertou do que errou. Eu acho que hoje em dia. Hoje em dia, pós-governo Lula e Dilma,
pós-PT até 2016, ou um pouco antes, a gente precisa se refazer mais do que fazer críticas a esse passado, que eu acho que acertou mais do que o presente agora. Meio isso.